A melhor maneira de manter uma história viva é contá-la uma e outra vez. É por isso que, de forma a preservar o património imaterial de Penamacor, se criou uma pequena coletânea onde crianças e jovens contam e relembram histórias, lendas e cantos populares da vila. Esta é uma ideia de Gorete Brito, desenvolvida no Ateliê de Verão 2022, promovido pela Junta de Freguesia de Penamacor. Curiosos para ouvir? Ora, então vamos lá. Contar outra vez. Chorar o entrudo é um costume que já não existe em Penamacor há muitos anos. Temos conhecimento dele porque está registado no livro Economia, Cantos Populares e Costumes de Penamacor, da autoria de Adelino Cordeiro. Apesar do nome, não era um evento triste. Pelo contrário, nesta prática, os penamacorenses iam de rua em rua, porta em porta, gritar quadras improvisadas, geralmente caricatas e sempre entoadas em voz de choro. Vale ressaltar que a este velho divertimento de chorar um entrudo, nem toda a gente levava a bem. Se for difícil de imaginar, a Maria Marques mostra agora como se faz. Chorar entrudo. Oh, meu amigo Zé Matias, amigo do coração, quando vias carrapachado na burra, deste um grande trambolhão. É verdade, é verdade. Oh, meu amigo Zé Matias, bem sei que és muito riquinho. Vem cá abaixo à tua adega cheia dar-me-te um copo de vinho. É verdade, é verdade, é verdade. Oh, meu amigo Manuel Cigano, esta te vou agora notar. Foste caçar coelhos e perdizes e eles deram logo em dançar. É verdade, é verdade, é verdade. Deixa os coelhos, Manuel Cigano, não andes a eles aos muros. Vai antes a todas as feiras do mundo fazer trocas de burros. Sozinho, preso e em mãos inimigas. Esta é a situação do penamacorense da lenda O Milagre do Cativo Cristão. Apesar da sua condição, o cristão combatente mantém-se firme. Afinal, a esperança é a última a morrer. Será que consegue escapar? Temos de ouvir para saber. História retirada do livro O Conselho de Penamacor na História, na Tradição e na Lenda, escrito por José Manuel Landeiro. Quem nos lê um excerto da história é o Matias Salgueiro. Milagre do Cativo Cristal. Estava-se no ano de 1267 da Era Cristã. Reinava em Portugal Dom Afonso III, o rei bolinhês, andava atarefado com a conquista de terras aos crentes do Alcorão. Um dia, após uma terrível batalha, ficaram em poder dos infiéis, como reféns, alguns portugueses e, entre eles, um penamacorense. Nesses tempos, os combatentes penamacorenses tinham como protetor São Domingos de Gusmão, cuja imagem se venerava da igreja de São Domingos da Sobreira, edificada nos arredores desta vila de Penamacor. A capela tinha o nome de Sobreira, por ter sido edificada junto de uma árvore com este nome. Uma vez refém, o cativo penamacorense esforçava-se e fazia todas as diligências para se livrar do cativeiro. Ora, o mouro, ao serviço e guarda de quem estava o soldado cristão, percebeu os desejos do nosso compatriota. O mouro, para evitar a fuga do seu escravo, ordenou que o algemassem com fortes grilhões. E assim, acorrentado, o fazia meter à noite, dentro de uma grande arca fechada, com grande cadeado, e sobre ela se fazia a cama em que dormia o guarda do cativo. O cristão passou longos tempos neste martírio, mas nunca duvidando da proteção de São Domingos da Sobreira, a quem pedia o seu auxílio. No santo querido e venerado da sua terra, tinha depositado todas as esperanças de salvação. E um dia, ou antes, numa noite, o cativo cristão, metido como de costume na arca,
e com o seu guarda sobre a mesma, sentiu-se embalado pela aragem, parecendo voar através do espaço longínquo, enquanto que o morro, continuando sobre a arca, estava espavorido, não sabendo interpretar a causa da sua viagem misteriosa. E mais espavorido ficou quando, pelas 2 horas, a primeira cantada dos galos foram parar ao som de um toque festivo de sinos, junto de uma ermida a pouca distância, de uma povoação erguida, como todas as povoações desses tempos no alto do monte. Os habitantes da povoação acordaram e, ao ouvirem repicar os sinos por mãos invisíveis, compreenderam que se tratava de qualquer caso misterioso. O Moro, falto de coragem, ouvia o cristão, como que êxtase dentro da arca, a cantar hoçanas aos deuses dos cristãos e a São Domingos de Gusmão, e não resistiu sem lhe perguntar: "Cristão, na tua terra há campanas?" O cristão respondeu: "Ah, então alegra-te que estás nela." E, na verdade, a arca, tendo dentro o cristão penamacorense e o Moro deitado sobre a tampa, veio terminar a sua viagem misteriosa junto da capela de São Domingos da Sobreira, em Penamacor. Se os ouvintes ficaram fascinados com a lenda do cristão cativo, não foram os únicos. Reza a história que a rainha Santa Isabel também ficou encantada ao saber de tal milagre e por isso decidiu visitar a ermida. A história da viagem da rainha Santa a Penamacor é um relato histórico retirado do livro O Conselho de Penamacor na História, na Tradição e na Lenda, de José Manuel Landeiro. A Dalila Amaro vai nos ler. A viagem da Rainha Santa. Corria o ano de 1282 da Era Cristã. O extraordinário milagre operado em 1267 por São Domingos da Sobreira, em Penamacor, foi conhecido em todos os cantos de Portugal. Dona Isabel de Aragão, a virtuosa rainha e senhora dos portugueses, a santa que, por suas excelsas virtudes, transformou em Coimbra dinheiro em rosas e em Alenquer rosas em dinheiro, quis vir em piedosa romaria à igreja de São Domingos, em Penamacor, visitar o local onde nas pessoas de um cristão cativo da barbaria e de um mouro se havia operado tão grande prodígio. A santa esposa de Dom Dinis prometera em sinal de respeito e veneração para com a ermida e o seu patrono pôr-se a pé descalça logo que avistasse a capela. O rei lavrador, temendo que tão delicada senhora magoasse os pés no escabroso caminho, convidou um habitante desta vila para que servisse de guia à santa romeira. Antes de Dona Isabel sair de Coimbra, Dom Dinis pediu ao guia que conduzisse a senhora e rainha pelo caminho mais curto e de maneira que a ermida se avistasse a pouca distância. O guia assim fez, conduzindo-a pelo caminho da ferrenha ou ferrinha, como o povo lhe chama. Por este caminho, a senhora satisfez a promessa feita a Deus e do agrado de El Rei. A Rainha Santa esteve algum tempo em Penamacor, hospedada no Palácio dos Alcaides, indo todos os dias visitar a ermida. Sabiam que a Nossa Senhora do Incenso já teve o nome de Nossa Senhora do Prado? Curiosos para saber o que originou esta alteração? A resposta encontra-se no livro O Conselho de Penamacor na História, na Tradição e na Lenda, de José Manuel Landeiro. Leitura de Constança de Jesus. A Lenda do Senhora do Incenso. Conta a tradição que, encontrando-se o bispo da guarda em perigo de vida, invocou a proteção da Nossa Senhora do Prado. Em breve, a saúde dos enfermos intercedeu em auxílio do prelado isteniense. Este, desejando agradecer o favor que a Senhora do Prado lhe concedeu, veio celebrar o pontificado na própria ermida da Virgem do Prado,
trouxe da guarda todos os objetos do culto para a celebração das festividades. Chegando o momento da celebração da Santa Missa, notou, porém, a falta do incenso. Havia-se esquecido dele na guarda. Tanto para o clero como para o povo, esta falta constituiu uma grande contrariedade, pois a vila ainda ficava a 3 km e o portador, que aqui viesse, demorar-se-ia pelo menos uma hora, o que prejudicava os romanos. Contudo, um portador foi enviado à vila. A certa altura, o bispo, sem querer ou por distração, pega na gaveta, ainda há pouco vazia, e encontra-a repleta de incenso. A nova do milagre foi, em poucos momentos, espalhada por todo o arraial, e o povo de Penamacor, para solenizar o prodígio, mudou à Virgem o nome da Senhora do Prado para a Senhora do Incenso. Quantos galegos fazem um homem? E será este um bom tema para uma cantiga irónica? Manuel Lopes Marcelo, autor do livro A Lareira da Memória, parece achar que sim. A obra chama-se 200 Galegos, recontada por Yolanda Amaro. Duzentos galegos não fazem um homem. Eles quando comem? O meu dinheiro, o seu dinheiro. Homem, imposteiro. Arriscado, anda, ele nada manda. Nem fez o que alguém mandou. Já se lhe pagou aquele estudante. Se ele é extravagante, alfinetes sem amor. Tenho grandes dores de te ver ausente. Se estavas doente, meu mundo é patarata. Nem ouro, nem prata. Nunca me entrou na algibeira. Tenho uma cabeleira, cá feita na praia. Pinha, pinhão, salsa verde, de caparrica. Tenho uma barrica. Para, me olhei, está o céu aberto. Você vá para o deserto. Andei de sala em sala, de sala para a cozinha. Lá no meio da sala, deram-me uma sardinha. E é com esta cantiga que chegamos ao fim. Mas não desanimem. Se ficaram curiosos, há mais lendas e histórias para descobrir. Podem encontrá-las na biblioteca ou até mesmo perguntar aos pais, avós, professores, amigos. Quem sabe não descubram a vossa história favorita. Vitória, Vitória, já acabou a história!